tem mais um contato melhor com o show, entendeu? E eles dão tão pouco, moedinha tão pequena. Vem mais pra feira mesmo pra trazer a felicidade pros outros. Mas deixa eu falar com o senhor, mas eu tenho outro emprego? Não, eu trabalho com chat, operador de ponte rolante. Há uns 8 anos que eu mexo com isso. Esse material aqui, ele é comestível. E eu usava isso aqui pra pôr em bolo. Chama é a anelina. Quando nem